Wanyama wadi baba. Desde o dia em que ao mundo chegamos, caminhamos ao rumo do sol. Há mais coisas pra ver, mais que a imaginação, muito mais pro tempo permitir. São tantos caminhos pra se seguir, lugares pra se descobrir. E o sol a girar sob o azul deste céu nos mantém neste rio a fluir. É ciclo sem fim e nos guiará a dor e emoção pela fé e o amor. Uma data tão especial para uma pessoa mais especial ainda. Hoje você faz aniversário, mas com certeza o presente é nosso, de todos os seus parentes e da equipe AX Studio, que com muito prazer e satisfação registrou com muita dedicação e carinho um dia tão especial que é só seu.
Vendo em seus parentes e convidados a alegria estampada em seus rostos, podemos perceber o quanto todos têm amor por você. E esperamos ver e compartilhar muitas datas iguais a esta na sua vida. Deus sempre continue te abençoando e te mantendo essa pessoa alegre e querida. A X Studio Foto e Vídeo agradece a preferência e deseja todas as felicidades do mundo. Feliz aniversário!